Salve! Nesta aula aqui eu vou te mostrar como você pode utilizar Dejavan para estudar campo harmônico, tá bom? Primeiro eu vou tocar aqui e depois eu vou te mostrar cada um dos graus da música. Vamos em frente. Três, quatro. Três, quatro. Pode fazer melodia, né? Até aqui que nós vamos chegar, ok? Então, vamos com calma, vamos revisar isso aqui. Nós estamos em Lá maior, o que significa que é bom você primeiro fazer o campo harmônico de Lá maior antes de começar a tocar isso aqui. Leve em consideração sempre que para começar a tocar música de ouvido, você precisa enxergar as músicas como sequências de graus do campo harmônico e não como uma sequência de acordes específicos. Então, enxergue esses graus aqui. Primeiro grau, Lá maior. Se você for fazer campo harmônico de tétrade, já pode fazer Lá maior com sétima maior, tá? Peguei a oitava e tirei meio tom. Toca, mas eu sempre me confundo. É a sétima maior ou a sétima menor que tira meio tom ou um tom da oitava? Para você nunca mais esquecer, dá uma olhada nisso aqui. A gente tem a tônica misão, um exemplo, tá? E a oitava aqui na casa 12. A distância do intervalo é sempre com relação à tônica, o que significa que sétima maior, ou seja, daqui até aqui, ó, meio tom abaixo da oitava, sétima maior, é um intervalo maior, esse espaço é maior do que uma sétima menor, que é, ó, um tom abaixo da oitava aqui, ó, um tom abaixo da oitava. Daqui até aqui é menor do que daqui até aqui. Daqui até aqui é menor do que daqui até aqui. Portanto, a sétima menor realmente é menor do que a sétima maior. Lembra disso. Meio tom abaixo da oitava, sétima maior. Um tom abaixo da oitava, sétima menor. Então, vamos aqui. Primeiro grau. Lá maior com sétima maior. Segundo grau, si menor com sétima menor. Tá? Só que nessa música, ele aparece com baixo no Lá, tá? Então a gente pode até pensar, ah, 2 com baixo em 1, si menor com baixo em Lá, beleza? Ou então também poderia enxergar isso aqui como se ainda fosse um Lá, só que o que, que aconteceu? Pegou quinta justa, subiu um tom, né? Ó, pegou quinta justa, subiu um tom, apareceu uma sexta. E pegou a terça maior e subiu meio tom, apareceu uma quarta. Então um acorde com sexta e quarta. Lá com sexta e quarta. Toca, até difícil. Então si menor com baixo em Lá. Acho que é um pouco mais visual, né? Então, primeiro grau maior, com sétima maior. Primeiro grau, mas a gente faz tríade na música, né? Segundo grau, menor, com sétima menor. Isso aqui eu falei, é maior com sétima maior. Só pra corrigir, não sei se eu falei errado. 2 menor, com sétima menor. Terceiro grau, mesma coisa, é só subir um tom. Já para o quarto grau, sobe meio tom na tônica, maior que sétima maior. Quarto grau, tá? Na música, vai aparecer o quinto grau aqui embaixo, dominante. Aí você lembra, quinto grau, acorde maior com sétima menor. O que, que acontece com a oitava? Você pega a oitava, tônica, quinta justa, oitava. Não esquece do macete do power chord. Pegou a oitava, tirou um tom, é só você tirar o dedo, né? Que aí ele vai para a pestana. E tirou um tom abaixo da oitava, sétima menor. Lembra do macetezinho aqui da corda misão. Zoom. Então, um, um, dois, três e quatro. E esse quinto grau, maior com sétima menor. Beleza, esse Mi maior com sétima menor. Também vai aparecer a tríade aqui no começo da música, né? No começo da música a gente faz a... Três, quatro e... Opa, fiz errado. Por que que fiz errado? Coloquei o baixo junto, tá? Baixo continua lá. Três, quatro e... Três, quatro. Primeiro grau, segundo com baixo no primeiro. Sexto grau e quinto grau. E um, dois.
2 com baixo e 1, sexto grau e 5, tá? Nesse momento o 5 tá aparecendo aqui. Bom, o vídeo que você tá assistindo ainda não acabou, mas eu tô passando aqui rapidinho só para te passar um recado muito importante, tá? Toda quinta-feira, 7 horas da noite, eu dou uma aula monstruosa ao vivo e de graça, te ensinando a tirar uma música de ouvido e te passando a minha análise harmônica com relação aos acordes dessa música, tá? Para você participar dessas aulas, você tem que estar dentro do meu grupo do Toca Lives, tá? Então aqui embaixo na descrição desse vídeo tem um link para você entrar no meu grupo do Toca Lives. Pode ficar tranquilo que eu sou a única pessoa que fala, tá? De vez em quando eu abro o grupo só para perguntar para vocês o que vocês querem aprender. Então toca no link, aproveita que ainda está de graça, entra no meu grupo para assistir essas aulas ao vivo quinta-feira, 7 horas da noite. Toca no link na descrição. Segundo recado que eu tenho que te passar é o seguinte, eu tenho um curso que se chama Toca de Ouvido, que é um curso de harmonia e percepção para guitarra e violão, onde eu te passo tudo que você precisa saber e tudo que você precisa exercitar para começar a tirar música de ouvido com muito mais facilidade, tá? Aqui embaixo na descrição também tem o link para você saber mais sobre o curso e para fazer a tua inscrição. Então, para entrar no Toca de Ouvido, toca no link que está na descrição. E é na descrição desse vídeo que você também vai encontrar um link para o Toca Academy, onde você vai ver mais detalhes sobre todos os meus outros cursos. O Toca de Ouvido, Improviso em 3 Passos, o Mapa das Escalas, o Intensivo de Produção e Composição, as Aulas Supremas, que são a mentoria semanal em chamada de vídeo, e a plataforma do Toca Lives. Agora, caso o seu interesse seja com relação às aulas particulares, esse aqui é o meu número. Você pode me mandar uma mensagem no WhatsApp, tá? Que a gente continua trocando uma ideia por lá e a gente agenda as suas aulas particulares, beleza? Era isso que eu precisava te contar. Agora pode voltar pro teu vídeo. Vamos terminar o campo harmônico, né? A gente não terminou. 1, 2, 3, 4 e 5. Fá sustenido menor que sétima menor, 6. Tá? E agora o que acontece? O sétimo grau seria meio diminuto, realmente, do campo harmônico maior. Entretanto, nesta música, tá? A gente vai fazer aqui um sol sustenido menor com sétima menor. Isso aqui seria um empréstimo modal do modo lídio, já que o sétimo grau do modo lídio é realmente um acorde que se localiza meio tom abaixo da tônica, né? A gente tá aqui, ó, lá maior, o tom é lá, certo? Meio tom abaixo da oitava aqui. A gente tem a tônica do acorde, só que o acorde menor com sétima menor. E o sétimo grau do campo harmônico lídio é um acorde menor com sétima menor, né? Só você pensar, né? Quem que tá antes do 4? É o 3. Por que 4? Jônio, dórico, frígio, lídio, tá? Só pra gente ir introduzindo essa discussão de modos gregos, mas aos poucos você vai pegando, tá? Empréstimo modal do modo lídio, sétimo grau do modo lídio. Belezura! Então, ficou assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, que seria assim, a gente vai fazer assim, e voltamos pro 1. Belezura? Tá vendo como a gente pode utilizar o Djavan para estudar campo harmônico? Vai ter uma parte que você vai fazer assim, ó. 4, 3, 2 e 4, e um acorde de novidade, subindo coração. Tá? Então vamos destrinchar todas as partes, né? O começo, a introdução. É você disse que não sabe se não, né? A gente para aqui no Fá sustenido menor. A próxima é a mesma coisa, só que a gente vai trocar esse Fá sustenido menor pelo 3, né? Então a progressão da primeira frase, primeiro verso, né? Não esquece que, ó, baixo na corda lá. Então 2 com baixo em 1, baixo na corda lá, ó, aqui, ó, lá, hein? Nota lá. Depois, Fá sustenido menor. Mas também não tem certeza. 3, que sim. Beleza? Aí 4, quer saber? Aquele 7 de empréstimo. 6, se é assim. E aqui, ó, esse dominante é clássico, tá? É só você ver que ele é um acorde que tem a tônica aqui, a terça maior, ó. Terça maior, sétima menor, e aqui, nona, belezura? Um dominante, então, ó. 4, quer saber? Aquele 7 de empréstimo, si, 6,
é assim. Aí agora você vai fazer, ó. Então vamos com calma. E 4, e 3, e 2, e 4. E esse acorde de novidade aqui, vamos ver o que que é? Então olha só. Esse primeiro intervalo, sétima menor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sétima maior, sétima menor. Beleza? E aqui... isso aqui é uma nona, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 2, ou então nona. E aqui? Isso é uma quinta justa, né? Oitava dessa, ó. Se a tônica tá aqui, quinta justa, né? Ó, power chord aqui, ó. Tônica, quinta justa, power chord. Isso aqui, shape de oitava. Da onde vem esse shape de oitava aqui, ó? No dó maior tem, né? Terceira casa do lá, dó. Primeira casa do si, dó. Então, de quinta justa. Portanto, tônica, sétima menor, nona. E aqui, quinta justa, né? Vira coração. E 4, 3. 4, 3, 2 e 4. Sol com sétima menor. É um suspenso, né? Não tem terça, né? Sol suspenso com sétima menor e nona. Belezura? Então, ó, a gente vai fazer o seguinte. Agora nós vamos tocar junto com a música. Vamos tentar um pouquinho mais lento, 70 BPM. Vamos lá, hein? Enter, vamos lá. Fá sustenido menor. Lá maior e... primeiro grau. 2 com baixo e 1, 6, 5. 1, 2 com baixo e 1, 6. Vamos para a primeira frase, primeiro verso. Você disse que não sabe. Para no Fá sustenido menor, 2 vezes. Lá maior, 1. Agora, E, 4, aquele 7 de empréstimo, 6, dominante, E, 4, 3, 2 e 4, e suspenso, de novo, só repete. Lá, Si menor com baixo em Lá, 3. 4, aquele 7 de empréstimo, 6, dominante, agora 4, fica no 4 e 3, agora mudou um pouquinho, 4, 3, 4, essas próximas partes aqui a gente pega na próxima aula, né? Dizer sim ou não, mas eu sei a doce. Meu irmão, é só campo harmônico de tétrades. Olha essa parte, ó. Eu falei que eu ia deixar a próxima parte pra próxima aula, mas olha o que acontece. 3, 3, 3. 4, 4, 4, 3. 3 aproximação cromática, 2, 3, 4, 3, 2, 5, 1, né? Clássico. 4, 3, 2, 5, 1. Que apareceu? Que apareceu um 2, 5, 1. 2, 5, 1. Belezura? Ok? Então, dá pra você pegar aí essa parte. E aí, agora, só um bônus aqui da aula. Vou tocar na velocidade original. Vou tocar porque dá pra fazer um fingerstyle bonito com aquela melodia, né? Ó. Bonito, né? Vamos colocar na velocidade original e a gente fecha aqui. Então, a velocidade original desta música é 97 BPM. Então, vamos para 97. Voltou pra mim e...
Você disse que não sabe se. Você sabe que eu só penso em você. Você diz que vive pensando em mim. Pode ser, se é assim. E quatro, fica no quatro, três. Quatro, soltar essa luz. Três, de baixo. Quatro, três. Aproximação com mágica. Dois. Dois, três, quatro, três, dois, cinco. Refrão igual ao começo. Eu levo a sério, mas você desfaz. Você me diz a ver se eu nessa de horror. E me repete ao fim, que vem lá do sul. Insiste zero a zero. Quatro, três, dois e quatro, suspenso. Você sabe que eu só penso. Faço menor. Você diz que dois, pensando. Três, quatro, pode ser. Sete, empréstimo. Se é assim. Quatro e três, revezando. Vem e larga. Três, quatro. Soltar essa louca. Três, baixando. Como doer pra decidir. Aproximação cromática. Dois, três. E dois, três, quatro, três, dois, cinco. Refrão. Três, quatro. Eu levo a sério, mas você desfaz. Você me diz a ver se eu nessa de horror. E me remete ao frio que vem lá do sul. Gostou do Estende Bastante? Te vejo na próxima aula.